Vem aqui para mim quanto que eu tô medindo. 99! 99? Uhum. Mata 99% das bactérias. Lavagem a vapor. Ótimo para roupa de bebê. Pois é, num dia você é jovem, no outro tá impressionado com a tecnologia da sua lava e seca. Nova Lava e Seca Smart LG. A única com inteligência artificial de verdade, que escolhe o melhor tipo de lavagem para suas roupas, incluindo lavagem a vapor.